Auxílio Emergencial 2021. A aprovação por medida provisória. Essa live, esse vídeo de hoje vai tirar muitas dúvidas das pessoas que vêm aqui no canal perguntando qual é o valor do Auxílio Emergencial 2021, quando começa a pagar o Auxílio Emergencial 2021, tudo isso, essa questão de valores, o que falta para aprovar o Auxílio Emergencial. Tudo isso eu vou contar para vocês num vídeo que vai ter aqui para vocês no canal agora, para vocês acompanhar, porque vai ser muito importante você ficar muito atento do que está acontecendo, para você não perder dinheiro por falta de informação. E falando, se você não quer mesmo perder dinheiro por falta de informação, então se inscreve aqui nesse canal, porque aqui é o maior canal de financeira do Brasil que está lutando para que esse benefício chegue para você e para sua família também. E para quem não me conhece ainda, o meu nome é João Adolfo de Souza. Na condição de apresentador desse canal, eu venho fazendo a diferença, lutando todos os dias, fazendo vídeos todos os dias para explicar para vocês tudo o que está acontecendo e brigando, lutando de frente com deputados e senadores, explicando as suas necessidades. Então se inscreve aqui que eu tenho certeza que vale muito a pena você ficar atento com isso. Então vamos lá, já vamos direto ao vídeo. Essa explicação do vídeo, porque eles estão falando às vezes meio rápido, presta bem atenção, vou falar bem devagarinho. Quais as boas notícias então? A boa notícia é que o governo e o Congresso fecham um acordo para fundir essa proposta de ajuste fiscal e liberar o auxílio emergencial o quanto antes. Então isso é muito bom. Para destravar a assistência às lideranças parlamentares, então dizem concordar em votar novo marco fiscal com medidas de cortes de gastos, ou seja, isso vai cortar gastos para trazer o dinheiro, tá? O governo e a liderança partidária fecharam um acordo nessa terça-feira agora, dia 18, que prevê a edição de uma medida provisória para liberar o auxílio emergencial. Além dessa aprovação feita na próxima semana no Senado, que vai aprovar uma proposta que trará medidas de ajuste fiscal. O que é isso? Um ajuste fiscal é realmente um ajuste para liberar dinheiro. O plano, então, foi construído em reunião de líderes partidários e em um encontro entre os ministros Paulo Guedes e Luiz Eduardo Ramos, da Secretaria de Governo. Os presidentes, então, da Câmara, Arthur Lira, e o presidente do Senado, que hoje atualmente é o Rodrigo Pacheco, eles então se reuniram e por esse acordo serão fundidas as PECs. O que são as PECs? São propostas de emendas à Constituição, tá? Que é o quê? Emergencial e do Pacto Federativo também, tá? Os dois textos tramitam no Senado desde o fim de 2019 e prevê, entre outros pontos, o acionamento de gatilhos de ajuste fiscal, que é o que eu falei agora há pouco, que é para poder liberar o dinheiro. E essa ideia do governo, então, e da cúpula do Congresso é aprovar a emenda de Constituição na próxima quinta-feira, agora dia 25. Então, e em seguida seria editada então pelo Jair Messias Bolsonaro, tá? Que tem validade essa medida provisória e traria as regras para a liberação do auxílio emergencial. Essas PECs viraram uma só, presta bem atenção. O fundamental para o país é que agora dê o sinal completo, uma moeda de duas faces. O que é isso? A apresentação de uma solução para milhares de brasileiros que não tem nem o que comer, não sei se você concorda, e precisam do Estado, precisam dessa ajuda. E ao mesmo tempo, você sinaliza para a retomada da agenda das reformas, para a qual o presidente Bolsonaro for eleito. A gente praticamente paga ele para isso através dos impostos também. Disse o relator das propostas aí, o senador Márcio Bittar, que é do MDB, que também fez parte dessa reunião. E essa nova proposta de emenda constitucional, ela deve conter propostas de gatilho para contenção de despesas. Mas será desidratada, ou seja, sem pontos polêmicos que impediram então o avanço das propostas anteriores no Congresso. E também essa parte da retirada desses pontos polêmicos seria uma forma de acelerar a aprovação da
PEC, ou seja, da proposta de emenda constitucional, e, consequentemente, a apreciação da medida provisória do auxílio emergencial, que é o Prates, né? Ele afirmou que a nova proposta, então, ela será centrada em quatro pontos. Presta bem atenção aí. O respeito à regra de ouro e acionamento de gatilhos. Equilíbrio fiscal internacional, ou seja, interligado à sustentabilidade da dívida. O quarto ponto, então, ainda em discussão, deve ser a chamada cláusula de calamidade pública, que retira as travas do orçamento para liberar os gastos emergenciais. A oposição no Senado afirma que vai exercer pressão para que as parcelas do auxílio emergencial sejam de R$600. Então, a pressão vai ser grande para voltar o valor de R$600, que atualmente está sendo estimado em R$250, que o governo, então, ele trabalha dentro desse valor, mas por um período mais curto. Pois bem, pessoal, então, como vocês viram os detalhes aí, só falta essa questão da PEC ser votada. O que é a PEC? Uma proposta de emenda constitucional que vai liberar, vai flexibilizar os gastos de dinheiro do governo federal para pagar o auxílio emergencial. Então, você que vem seguido aqui, já deixa o seu like aqui nesse canal, porque eu vou continuar caprichando para informar sempre vocês de tudo que está acontecendo. E se você quiser ajudar outras pessoas, assim como você, já compartilhe esse vídeo, porque você vai estar ajudando. Além de você mesmo a deixar mais pessoas nessa luta, elas vão estar aqui brigando, lutando junto. E a questão do pagamento, para vocês entenderem também sobre esse pagamento que a gente espera já para março agora, gente, não dá para esperar mais, é urgente. E essa previsão é para pagar sim em março, porque semana que vem vai ser votada essa PEC e vem aí o auxílio emergencial 2021. E muita gente duvidou, quando eu comecei a fazer os vídeos, eu falei que ia voltar o auxílio emergencial, as pessoas num desespero só, mas não estavam acreditando. E eu disse que eu ia continuar explicando, lutando, trazendo os detalhes, e isso fez a diferença. Eu tenho certeza que o meu trabalho está dando resultado, e eu quero agora deixar o meu agradecimento especial, o meu like, vai para você que acompanha sempre os meus vídeos, e podem ter certeza que eu vou continuar junto de coração. E o que significa continuar junto de coração? Porque quem está, quem manda, quem comanda o nosso corpo é o nosso coração. O nosso coração pode comandar todos os nossos movimentos e a nossa mente também. Acredite que juntos, de coração, nós vamos vencer.